Pessoal, hoje eu vou responder uma tag 3 em 1. Quem me convidou foi o Lar da Malu. Se vocês ainda não conhecem o cantinho dela, corre lá depois da tag para poder conhecer, que vocês vão adorar. Tem muita coisa legal. Ela é uma pessoa muito simpática. Vocês vão adorar conhecer o cantinho dela. Eu me diverti muito. Eu tive que parar por várias vezes e fazer de novo a gravação porque eu ri muito. Eu achei muito divertida. Agradeço muito pelo convite e depois eu vou convidar alguns cantinhos para também estar participando, tá, pessoal? Tag sim ou não? Você já dormiu sem tomar banho? Não. Você já mentiu para não magoar uma pessoa? Não. Você já comeu comida que caiu no chão? Sim, mas que caiu no chão da minha casa quando eu era criança. Depois de adulta, não. Você já pegou algo e saiu sem pagar? Não. Você já mentiu para seus pais? Sim. Você já fez xixi na cama sonhando? Não. Você já passou vergonha em público? Sim. Você já levou ovada em aniversário? Em aniversário, não. Só na escola, na época que eu estudava, quando passava de ano, levava ovada e farinhada. Tag eu já, eu nunca. Você já dormiu no cinema? Nunca. Você já mentiu que a comida estava boa? Nunca, mas eu já comi em restaurante e que a comida não estava muito boa, só que eu não falei nada, não fui reclamar. Você já quebrou um dente? Nunca. Você já riu para disfarçar de uma piada que não entendeu? Nunca. Você já chorou em público? Já. Você já pulou o carnaval? Nunca. Você já comeu pizza no café da manhã? Eu já, sempre. É a coisa que eu mais gosto de fazer, comer pizza no café da manhã. Você já tirou foto com algum famoso? Nunca. Você já teve piolho? Já, por 3 vezes. 2 vezes quando criança e uma vez adulta. Pergunta 10 é para ser formulada e você formulou a seguinte pergunta: você já teve o olho maior que a barriga e comeu sem estar com fome? Eu já, muitas vezes. Tag verdade ou mentira? Você já caiu na rua? Verdade. Já caí de moto, já caí de bicicleta e já me escorreguei. Você já comeu em algum lugar e engasgou? Verdade. Você é super organizada? Verdade. Você já fez xixi na rua? Se for assim, quando tá viajando, aí não tem um local específico para ir, assim, no matinho, já, mas dentro da cidade, não. Na rua, assim, não. Só caso de urgência, assim, estando viajando e não tem um local específico para isso. Você já vomitou pelo nariz? Não. Mentira? Mentira. Nunca vomitei pelo nariz. Você tem medo de algum bicho? Mentira. Você participaria do BBB? Mentira. Você já fez xixi na cozinha? Mentira. Você já comeu algum inseto? Se for comer sem querer, porque vem voando e a gente está conversando, entra na boca, nos olhos, no nariz, sim. Assim, querendo comer, não. Ai, pessoal, eu tive que me conter, viu? Eu tive que me conter porque eu ri muito nessa tag. Agora eu vou convidar uns cantinhos para poder responder. Se ainda não respondeu e puder responder, eu vou ficar muito feliz. É muito legal, pessoal, essas tags. Assim a gente se conhece, a gente se diverte, né? A gente se distrai um pouco.
Não é obrigada a participar, mas é muito legal. Eu falo por experiência própria. Não são perguntas ofensivas, invasivas, então assim, eu achei super bacana. Gostaria muito que vocês participassem. Agradeço de novo por ter sido convidada. E os cantinhos que eu vou chamar é Roça Pedacinho do Céu Paraná, Canal Fiona Oficial e Diferente com Laine. Gostaria muito que vocês respondessem. E vou ficar muito feliz de assistir o vídeo de vocês, tá? Muito obrigado por terem assistido. E até o próximo vídeo, pessoal.